Sempre está
ao lado do nosso povo. Desde quando assumi, estive ao lado de vocês. Mesmo durante momentos críticos da pandemia, e muita gente acabou nos deixando. Lamentamos a tudo isso. Mas também, durante a pandemia, eu sempre disse que o povo devia continuar trabalhando. Estava errado a política de fechar tudo pelo Brasil. Eu fico em casa, a economia de mês depois, estamos vendo que não deu certo. Eu não fechei uma casa de comércio, senhor. Vivemos momentos difíceis no nosso Brasil e no mundo. Uma inflação, um aumento do preço que atinge todo o globo, o mundo todo. Mas isso a gente supera. Como a imprensa está anunciando, que o Auxílio Brasil vai passar de 400 para 600 reais. É o governo entendendo o sofrimento dos mais humildes e dessa forma buscando atender a todos. Só aqui na Paraíba, por volta de 1,5 milhão de pessoas recebe o Auxílio Brasil. E diferente do Bolsa Família, lá atrás com o Bolsa Família, quem fosse trabalhar perdia o Bolsa Família. O Auxílio Brasil pode trabalhar que não vai perder o Auxílio Brasil. Isso não é virtude de um governo. Isso é nossa obrigação. E no mais, também é obrigação. Um governo que não roube. Um governo que não seja corrupto. Estamos deixando para trás este momento triste da nossa história. Como disse há pouco aqui o ministro que me antecedeu, nós queremos não só novas obras. O próprio ministro me antecedeu, diz que mais de 15 mil obras foram concluídas em nosso governo. É fácil começar uma obra, difícil é concluí-la. Assim foi a transposição do Rio São Francisco. A água passou a ser uma realidade para grande parte do nosso Nordeste. Essa semana, assinamos ordem de serviço para o estudo da viabilidade técnica de atender uma parte do Piauí com a transposição que estava fora de projetos anteriores. A mesma coisa aqui do lado, a BR-030, com o nosso Exército Brasileiro, nós vamos concluir essa obra até o final deste ano. É o exército ao lado do povo. É o exército colaborando com o futuro do nosso Brasil. Dizer a vocês, BR-230, corrigindo aqui, dizia a vocês que o que eu mais ouço quando estou no meio de vocês são duas pequenas frases, mas muito importantes. A primeira é: não desista. A outra, mais importante, é: Deus te abençoe. Também, em qualquer lugar do Brasil, cada vez mais, a gente vê o nosso povo colorindo o ambiente com as cores verde e amarela da nossa bandeira. Não queremos que o nosso Brasil encaminhe para o lado da esquerda.
onde a única certeza é a pobreza, é a miséria, é a desesperança. Vocês hoje têm um governo que acredita em Deus, que respeita os seus militares e os seus policiais, que defende a família brasileira e que deve lealdade ao seu povo. Vocês têm um governo que é contra o aborto, que é contra a legalização das drogas, que é contra a ideologia de gênero. Um governo que, acima de tudo, respeita e valoriza a família brasileira. Até mesmo esse evento. Uma família precisa de um lar, precisa de uma casa ou de um apartamento. Essa nossa passagem por aqui, como disse o presidente do Banco do Brasil, é mais uma obra que começou lá atrás e nós estamos concluindo. Não tem preço olhar para a fisionomia das pessoas que recebem a casa própria, a alegria que estampam. É a mesma coisa quando nós titulamos terras pelo Brasil. Nós já titulamos mais de 350 mil terras pelo Brasil. Ou seja, aquele cidadão, aquele trabalhador que é usado pelo MST, ele deixa de ser usado. Ele passa a ser um cidadão e passa a ser o proprietário daquela terra. Dizer a vocês, eu agradeço a Deus pela missão de estar à frente do Executivo Federal. Bem como agradeço a Deus pela minha segunda vida que Ele me deu, ex-juiz de fora. Dizer a vocês, temos algo mais importante do que qualquer bem material em nosso Brasil, que é a nossa liberdade. A nossa liberdade também não tem preço. Nós jamais falaremos ou censuraremos a mídia brasileira. Nós queremos a liberdade de expressão cada vez mais forte e presente entre nós. Em especial, as mídias sociais deu voz às pessoas de bem, às pessoas que queriam se expressar, queriam se manifestar e queriam mostrar o seu valor. As mídias sociais têm libertado cada vez mais o nosso povo. E temos um programa em execução, levando a internet para os mais distantes locais do nosso Brasil. A internet liberta cada um de nós. Se alguém aqui tinha dívida com fiéis, que mais de 1 milhão de pessoas ainda tem, digo a vocês, vocês podem procurar o Banco do Brasil ou a Caixa Econômica Federal, que nós simplesmente anistiamos 99% da sua dívida. Você vai pagar apenas 1% e vai sair, obviamente, do Serasa. Cada vez mais, vocês estão se libertando em nosso governo. Durante a pandemia, em grande parte, está na frente, o paraibano Marcelo Queiroga, ele distribuiu quase 500 milhões de doses de vacina por todo o Brasil. O governo federal comprou todas as doses aplicadas no Brasil. E assim sendo, isso também não é virtude, Queiroga, é missão da nossa parte. Obrigado pelo trabalho prezado, Queiroga. Queiroga, que é o paraibano cabra da peste igual a vocês. O nosso governo, um terço dos seus ministros são nordestinos, como aqui o nosso prezado ministro da Defesa, Paulo Sérgio, aqui do nosso vizinho, aqui bem do lado, Pernambuco. A representação de nordestinos competentes em nosso governo é enorme. Eu agradeço o trabalho também feito no Senado e na Câmara de Deputados por parlamentares que nos apoiam o Brasil.
como, por exemplo, o deputado Wellington Roberto, que está presente aqui nesse evento. Também agradeço os deputados estaduais, que não participam diretamente do governo, mas fazem um bom trabalho em seu estado, como o cabo Gilberto Silva e Valber Virgulino. Eu comecei a minha vida como vereador em 1989. Então saúdo aqui o vereador JB Carlão. Todo JB é gente fina. Dizer a vocês, agradecer a presença também do Queiroguinha, do Bruno Roberto, do Ivan Ferreira. Para presidente da República, o paraibano também, Cabra da Peste, Tércio Arnoso. Nós temos críticas à política, é normal. Ninguém é perfeito. Se bem que nós tentamos, mas não conseguimos. Eu agradeço a acolhida que tive aqui, por parte também do prefeito de João Pessoa. Vamos em frente. O Brasil é um grande país, mais do que no futuro, é um país do presente. Nós sabemos o que está em jogo. No momento temos uma luta no Brasil do bem contra o mal. E nós sabemos que o bem sempre venceu. É uma honra estar aqui no meio de vocês. É uma satisfação muito grande apertar a mão de grande parte de vocês. Dizer que somos exatamente iguais. Pensamos da mesma maneira e queremos melhor para o nosso país, para a nossa família e para os nossos filhos. Mais uma vez, agradeço a Deus pela oportunidade e pela missão de estar na frente do Executivo Federal. A todos os homens da Paraíba, um abraço. A todas as mulheres, um beijo.